misteriosa pilha de pedras que, bom, gritam. Como você sabe que não são trolls? Os trolls nem chegam perto dessa floresta. Supostamente, as pedras gritantes afastam eles. Então vocês querem ver uma coisa que causa medo até nos trolls? Ai, não fica com medo. Vai ser legal. É, legal. O último a atravessar tem que fazer a fogueira.